Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Já estou aqui com o Free Fire atualizado brasileiro, mano. Já tá atualizado e a gente já vai fazer aquela partidinha básica aqui para gente ver no modo brasileiro, né? O que que mudou, o que que não mudou aqui no Free Fire, mano. Então já entrei aqui, já vi aqui, ó. Já tá aqui o acesso antecipado, né? Pro pacote Rafael, mano. Já tem ele aqui, ó. 1499, igual eu falei no outro vídeo. Já vou clicar aqui pra gente ver aqui o compre já. Vamos ver se já atualizou na loja, porque antes não estava aparecendo ele na loja. Agora já aparece ele aqui na loja. Mano do céu, e olha só que da hora tá ele, mano. Ele veio mais bonito do que eu achei que ele viria, mano. Muito da hora, velho. Esse aqui é o pacote do Rafael, mano, completo. Vem ele a roupa aqui, ó, casaco de cima, a parte de cima, somente a parte de cima. Vem a parte de baixo, a calça. Calça bem simples. Vem a bota, a bota. Eu achei muito da hora essa bota, mano. Aqui, o personagem Rafael, né? E o cartão Level 4 já para upar Ele por R$ 1.499, mano. Já já a gente vai comprar ele pra gente fazer já uma gameplay já com ele aqui, já na hora, mano. Tá. E também o emote Shuffler, né? Que é aquele da dancinha que ele veio ali, é, ele veio em compra especial e agora tá aqui para qualquer outra pessoa. Que queira comprar ele, mano. Isso eu acho uma sacanagem da Garena. Que ela manda como exclusivo para alguns. E depois de um certo tempo abre novamente aqui. Então, de exclusividade, não tem quase nada, né, mano? Vamos ver mais o que veio aqui. E veio aqui o prêmio do lançamento da nova versão, mano. Bônus de login do dia 26 até o dia 30. Então, no dia primeiro dia, você vai ganhar a skin dessa aqui 3D. É, comida de pet, ouro, a caixa da skin. É, e desafio da nova versão, de vir te jogar o modo squad da nova versão Você já vai estar tá ganhando isso aqui, né? Vamos ver aqui mais informações. então já vou coletar já a minha arma aqui Beleza, é MP40 Sangue Dourado Já coletei ela e tem os logins dos outros dias Vamos ver o que, que tem mais aqui O presente da atualização, mano Você entra aqui, ó, presente Você vem em eventos, presente, nova atualização E você já tem um arma royale Um cartão token de recompensa e um ouro Então eu já vou coletar ele aqui também Ok e evento da nova atualização. Já vou clicar em acessar, já foi. Bônus da recarga. Quando você recarregar até 1.400 diamantes, você vai ganhar essa skin aqui. Do contrário, você ganha caixa de arma mecânica podendo ganhar ela. Mas se você recarregar 1.400 diamantes, você já ganha ela definitiva, cara. Muito da hora. Baixando o pacote de expansão. Mais 5 é, ouro royale, né? Recompensas de login. Isso aqui já tem. Isso aqui veio do outro. O outro da outra parte, chame os amigos para jogar, mano. Aqui, ó. Se você chamar aqui no squad, você já vai estar tá ganhando também, mano. Então, vamos lá. Anúncio, o que, que tem aqui? Novo passe de elite ainda é o mesmo. O aviso, percebemos que alguns jogadores, né? Então, vai estar tá mesmo. Eu tava na dúvida se seria junho ou julho, mas é julho, cara. Então, só em julho que a gente vai ganhar isso aí, tá? Falta 30 dias abrir aqui o item diário e aqui mano a gente já vê aqui ó que já teve uma mudança aqui no evento na parte do evento diário já teve uma mudança aqui ó você tá vendo aqui ó mudou aqui os ícones tá ficou muito bacana e mostrando aqui quando que vai acabar 29 do 6 de 2019 é quando vai acabar esse evento aqui da recompensa diária dia 1 dia 2 já coletei ele só transferiu para cá mudando alguns ícones aqui mas ficou muito da hora o anúncio a gente já viu. Eventos também. As missões. As missões permanecem a mesma coisa. Aqui o Elite. Eu já completei tudo. O, o ícone do passe de Elite mudou ali também. Faltam quatro dias para terminar esse passe de Elite. Beleza. Por enquanto está tudo ok. Vamos fechar aqui. Vamos ver. Aqui é o, o evento da recarga. Como eu falei. Vamos fechar aqui. Notas da atualização. Vamos ver o que, que mudou nessa atualização. Mano. Vamos clicar ali e vamos abrir aqui. Vamos ver o que, que mudou. Muito bem, ele direcionou aqui para o site do Free Fire e mostrando aqui o caminho desafiante. Mano, Isso aqui eu já estava vendo as notas da, da atualização é, do dia 25 de junho, né? Então isso aqui a gente já sabia, foi muita gente já falou sobre isso aqui, já comentou, já fez vídeo, então a gente só precisa falar aqui só um pouquinho sobre a metralhadora, que é a nova, um modo especial atirando e pipocando, tá? tá? Aqui tem os dados. A CG15, removido do casual e ranqueada, a CG15 tem um baixo desempenho como SMG e um rifle sniper devido à sua característica de 2 em 1. Um. Acreditamos que esta arma não é adequada para a nossa jogabilidade atual, por isso estamos fazendo ajustes para torná-la uma arma apenas para modos especiais. Então, provavelmente futuramente vai vir um modo exclusivo só para a CG15, né? Vamos aguardar. A M79, que é o lança-granada, né? sem dúvida uma das armas mais poderosas do jogo, por conta disso, estamos removendo do mapa e deixando apenas para o Airdrops. Então só no airdrop que vai cair ela, mano, tá? Tenha em mente que essa mudança não significa que todos os airdrops terão uma M79. Então não é todo airdrop que vai ter, tá? Eu vi algo parecido dizendo que esse lança-granada, ele vai vir em uma partida ou em outra, não. Não é em todas as partidas seguidas que virá ele. Mas vamos aguardar para ver A M14 Teve o dano aumentado Isso aqui a gente já falou sobre em vídeo Mas era sobre a metralhadora que a gente tinha falado Deixa eu ver se tem aqui a tal da torreta Mano, eu tô encucado com a tal da torreta Mas aqui ela não apareceu não Vamos lá, novidades Atualização gráfica Os modelos das palmeiras mudou Atualização gráfica para folhagens e o traje Beleza, passe de elite, jogadores agora podem completar missões do passe de elite e desbloquear missões especiais para obter emblemas extras. Muito da hora, porque eu, meu, já acabei faz é tempo, velho, e não posso ganhar mais nenhum emblema. A não sei se eu compre, né? Mas isso eu não vou fazer. Adicionado diferentes tipos de missões diárias, muito legal, já tinha isso. Adicionado desafios especiais, que são as missões adicionais que serão desbloqueadas quando os jogadores completarem uma certa quantidade de missões veteranas ou de elite. Eu estou tô, tô já aguardando. Aí vem aqui, ó. Armas no mapa. Apenas uma das seguintes armas estará disponível por partida. Então, ó, em uma partida, se você encontrar a crossbow, tenha em mente que não vai ter a M500, que não vai ter a G18, não vai ter a M1873. Somente uma dessas armas vai estar tá por partida. Se você encontrou a G18, não vai ter crossbow, não vai ter as outras, entendeu? É uma só por partida. E dessa outra aqui vai ter duas que vão estar tá por partida. Se você encontrar a XM8. Pode ser que tenha a N94, pode ser que tenha a M14. você encontrar M14, pode ser que tenha a N94 ou a XM8. Não vai ter as três ao mesmo tempo. Da hora, porque essa, a N94, quem sabe que ela é uma bosta, né? Mas tudo bem. Invasão Zumbi, nem vou falar porque eu não jogo isso. E eu acho que a maioria das pessoas que eu conheço não joga Invasão Zumbi. Muito menos Revolta Mortal. É um modo que eu acho que só a gringa que o pessoal joga. E teve mais aqui, a interface do usuário otimizada, essas coisas. O botão de ver anúncio adicionado após o fim da partida. Ó, oh, que legal, muito bom. Removido o idioma simplificado chinês, otimização da recompensa diária. Bem, isso aqui a gente vai vendo agora de acordo com a partida. Então tá aqui a minha classificação da última temporada. Eu fechei em diamante. Muito bom. Eu tive que correr contra o tempo, mano, que eu tava jogando com alguns inscritos, com a galera da minha guilda, e cair pra platina 3. Então eu joguei o máximo que eu pude. Consegui fechar ainda em diamante um Então vou continuar e vou receber meu bônus, né? Início da nova temporada que tá começando hoje, dia 26, e vai até o dia 26, do 8, 26 de agosto. Vai a nova temporada, a temporada aqui, ó. SX tá. Vamos continuar aqui e a gente volta para o ranking inicial ouro. Um, teve uma inscrita que perguntou, Marcelo, se quando voltar a temporada a gente vai voltar. É, vai perder a patente? Sim, todo mundo perde, todo mundo volta para ouro 1. Por quê? Porque senão o cara vai ficar mestre eterno, né? Não tem como, mano. Então ele tem que voltar. Beleza, vamos continuar aqui. Deixa eu aumentar um pouco aqui a música. Ah, não, é lá. Vou baixar já o pacote de expansão, 43 mega só. Não tá muito grande, tá? Em vista que minha internet também é um pouco lenta, mas não tá muito grande. Vamos ver então o que tem aqui na loja. Vamos ver o que mudou na loja. Vamos fazer aqui um review de tudo. Aqui está o novo personagem aqui, né? Só ele aqui, aqui é os fragmentos dele. Pacote, aqui vai ter ele também, tem um skatista, tá Ele não tá no pacote, mano, ele tá no novo, tá? Personagem, não tem só o personagem dele, só tem o pacote completo, porque ele é venda antecipada, tá? Então só depois que sair da venda antecipada que vai aparecer o personagem aqui, tá? Então antes que alguém me pergunte: "Ah, mas não tem o um personagem?" É porque ele é venda antecipada, galera, beleza? Na moda, vamos ver aqui, ó. Tem os cabelos, voltou tudo normal aqui. Não, não acrescentou nada. Item não mudou nada. Coleção não mudou nada. No pet, o pet ficaram falando que talvez teria o panda. Ainda não tem o panda aqui, mano. Então vamos aguardar. Deixa eu ver, eu tenho um. um... Aqui, ó, coleta aqui. Olha, mano, só ganhei uma camisa temporada de ouro. Muito da hora. Vou coletar tudo. Coletar lá tudo de uma vez só. Camisa de ouro. Vou equipar tudo logo. Pronto, ganhei mapa da prata da temporada 10. Não vou deixar o de ouro mesmo. Beleza, vou apagar tudo aqui para limpar minha caixa. Então vocês viram ali que eu já ganhei um monte de treino. Né? Vamos coletar aqui o nosso bônus aqui enquanto tá baixando o pacote. Ok, arsenal Tá, arma normal. Novo, olha, foi acrescentado a aba novo aqui em arsenal que não tinha, mano. Não tinha essa, essa essas outras coisas que Não tinha, velho. Ficou da hora, hein? Novo arma é as armas que já estavam lá, mas veio separada agora: caixa lendárias, caixa temáticas, né? E caixa PVE que é para ser usado naquele modo lá, modo zumbi. Tá, então agora tá tudo separadinho aqui. As armas, muito bacana. Em caixas, caixas também mudou aqui os itens, os nomes. Ó, tem novo, tem popular, tem caixas de pacote e tem acessórios. Legal. Presente, vamos ver se mudou. Presentes, tá presente está normal. 1.500 para enviar o do, presente do personagem pacote de luxo do Rafael, completo. Não tem nada de diferente, nada demais. Aqui tá, o resto está tudo igual. No resgate, Cubo Mágico não atualizou. Tá as mesmas skins ainda. Token de Free Fire. Eu já estou aqui. Olha, mano, eu estou com a camisa da temporada 10 já. Token aqui não mudou nada. Continua as mesmas skins no Token de Free Fire. Rank de token não mudou, tá as mesmas coisas. Baixei já o pacote ali vocês viram que deu o aviso ali, né? Emblema zumbi, emblema dos vencedores, token de guilda, continua a mesma coisa, não mudou. Beleza. Ah, aqui, ó, voltou. Posso comprar mais 5 desse, já vou comprar logo, então. 5, que eu tenho bastante disso aqui. Então só posso comprar 5. Tenho 730, vou comprar logo 5 desse aqui. Que já é pra gerar lá. E arma royale também, mano. Eu vou comprar logo. Aproveitar que eu já posso comprar logo tudo aqui só com Token de guilda ali, né? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que dá pra me comprar com toque de guilda. Não tem. Beleza, então isso esgotou aqui a loja. Vamos ver o sorte royale. O que que tem no sorte royale, mano? O que, que tem lá? A arma ainda continua a UMP. O diamante royale. Falta um dia, 16 horas. As caixinhas aqui, ó. Que vocês estão notando? Ó, mudaram. Tá? Mudaram aqui o ícone delas. Aqui dentro, vamos ver se mudou alguma coisa. Não, não mudou. Tá? Não mudou nada. Tá a mesma coisa ainda. No ouro royale. Já tá aqui. Tá aqui ele, mano. Vamos tentar pegar o motociclista. Não, não, agora não. Agora não. Vamos pegar depois. Vamos pegar depois. Vamos fechar primeiro e ver as novidades que tem aqui, beleza? Isso aqui vai dar um vídeo, cara. Nossa, eu vou. Eu vou, ter, eu vou não é possível que eu não consiga, velho. Eu tenho 42 tickets, velho são quatro rodadas de 10 eu tô no look 30 véio. não vou ter que conseguir pegar aí depois arma Royale a incubadora ainda tá ela aqui faltam 17 dias beleza personagem acrescentou aquele personagem né a gente vai tentar aqui ó mudou aqui essa aba ficou bem da hora que não mudou nada vamos ver aqui os ícones aqui mano mudaram vocês estão vendo aqui os ícones estão tão diferente Vou, vou pegar aqui meu Miguel, que no Miguel tem bastante slot aqui. Eu quero ver o que mudou. Olha os ícones, com tão diferente Tá vendo? Estão mais bonitinho. Tá? Reformulou todos os ícones aqui, os desenhozinhos. Ficou bem bacana. Tá? No cofre, deixa eu ver se o cofre mudou alguma coisa. Não, o cofre tá a mesma coisa ainda. Eu vou pegar aqui a camisa, aqui, né? essa daí. E tem a da prata. A da prata eu não peguei. Eu acho que... Ah, não, é só o fundo de prata, né? Outros. Aqui os emblemas estão tá, as mesmas coisas. Olha! Atualizou, mano. Virou o coco. Coco de verão, velho. Já tenho ele também. Da hora! Muito bom, muito bom, muito bom. Tô gostando, tô gostando. Comenta aí se você tá gostando também dessas atualizações. O que, que você mais gostou da atualização, beleza? Vamos aqui em coleção, vamos ver lá os fundos. Eu tenho um fundo que eu ganhei agora. Que foi o. Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Temporada 8. Aqui, ó. Eu ganhei o temporada de ouro e o temporada de prata, ó. Tá vendo? Tem um. O ouro, vou deixar o ouro. Nas armas, o que que tá mostrando aqui que mudou? Ah tá. Olha os ícones aqui mudaram, estão diferentes. Como eu peguei essa aqui agora, mas ela não faz nada, mano, só fica ali só, não tem aqui o feed, não tem nada, não vou usar ela não. Os emotes. Vamos ver se acrescentar algum emote. Nossa, já tem gente chamando, mano, já tem gente chamando. Vamos jogar já uma partida. Já... aqui, ó, mudou, mano, os emotes, ó. Tá aqui o do Salta Lua. Ô, o maluco! Esse é bonito, hein? Caraca, olha só que show. Tem esse aqui, nossa, senhora. Galera, acreditem se quiser, mas isso aqui eu sei fazer, ó. <laughs> olha esse aqui. Nossa, batida furiosa. Mexe o pé. Olha que massa, velho, muito da hora. Mano, essa atualização tá show de bola, show de bola. Vamos fazer a partida. Deixa eu ver aqui, aqui não mudou muita coisa, não. As missões eu já vi. Ah, tá. Eu tenho que coletar aqui o um negócio que eu baixei aqui o pacote de expansão. Mais cinco tickets de ouro para me pegar aquela skin, cara. Eu vou conseguir pegar. Na guilda. A guilda disse que mudou algumas coisinhas. Deixa eu ver se mudou. Deixa eu coletar já aqui no mapa do tesouro. Não. A guilda ainda tá igual. Aqui são os membros, detalhes: membro. Teve um que já tava me chamando aqui, mas não é membro, não. Acho que é amigo só. Vamos do. Vamos ver se tem alguém aqui pro Vou chamar ele aqui. Vamos ver se vem alguém, velho. Acho que não vai vir ninguém não. Então vamos squad aleatório mesmo. Vamos fazer a partida squad aleatório e vamos ver o que, que mudou no mapa no geral, velho. Vamos lá. Vamos lá. O vídeo vai ficar um pouquinho grande, galera, mas eu vou mostrar tudo para vocês, beleza? Se vocês quiserem adiantar um pouquinho aí, beleza. Vamos lá, vai, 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 combina, combina, combina. Vou ter que fazer solo mesmo, velho. Que eu acho que a Ah, mano, olha aqui o menu. O menu mudou. Sensibilidade, olha que diferente. Aqui mudou. A coleta automática, que foi falado também que iria mudar, tá vendo? Agora você pode escolher se você quer coleta automática de armas, coleta automática de armadura e mochila, de kit médicos, coleta automática de munição, coleta automática de acessórios, coleta automática de granadas e coleta automática de camuflagem. Eu vou deixar desligado, que eu não gosto. Sons, beleza? Outros. As mensagens, reportar problema, você pode reportar por aqui. Bacana. Vamos no solo aqui. A aba aqui tá ok, a mesma coisa. O pet a gente já viu. Não teve nenhuma alteração neles. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Coleção já vi. Mídia. A aba mídia. Por enquanto é só o canal mesmo. Vou fazer uma partida rápida aqui, galera. Ah, e aqui também. Ó, agora tem um menuzinho aqui de ajuda. Que vai mostrar aqui ó o mapa, vai uma aventura aqui, é muito interessante. Eu mostrando aqui o mapa, legalzinho para você conhecer o mapa, saber né que é o Bermuda. Mas o que, que é isso aqui? Eu não entendi. Coletar recompensas. Vai em uma aventura em busca de todos os mistérios. Como assim? Tem 20 ouro para ganhar aqui, mano. Não entendi muito bem como é que faz isso. Vamos já descobrir. Arma. Ah, clique no ícone e, e para ver os detalhes aqui, ó. Vai em disco de abertura. Não entendi muito bem não, mano. Acho que isso aqui a gente precisa jogar para depois aparecer alguma coisa aqui, ó. Tem ajuda aqui, mas não vou fazer não, só um vídeo vai ficar muito grande. Vamos logo na partida pra gente ver o que que mudou aqui na partida. Vamos entrar no solo e vamos ver o que que dá, mano. Vai, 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 coisinha. Vamos, aceita, vai roda. Galera, eu vou deixar a partida para um próximo vídeo, então se inscreve aí, ativa as notificações para você não perder o próximo vídeo onde eu vou estar tá mostrando no lobby o que que dá nessa partida, OK? Então eu sou Marcelo Pontes, se inscreve aí no canal, ativa as notificações, deixa um like para ajudar a gente, valeu? Fui. Fiquem todos com Deus e fui.